Uh-oh. Today we're going to have a party for Ren Mosier and for Micaiah Jonathan. Are you ready to have a good birthday party, guys? Huh? Thank you. Thank you, Ren Mosier. Ready to have a good party and to sing praises to the Lord and to pray for the kids that come? Yay! Oh, Micaiah Jonathan, amo você. Amo você, meu filho. Beijos, manda beijos, filho. Hoje nós vai fazer um festa por Micaiah Jonathan, quem vai faz 2 anos. Não, 1 ano, misericórdia. 1 ano, não, 22. É hoje é aniversário do Rando Mocir. Feliz aniversário, Rando Mocir. Deus te abençoe. Viva! Viva, meus filhos pequenininhos! É time de Joshua também. Vai estar conosco, mas o aniversário dele está no 8 de novembro. Todo mundo está bem hoje. Então, beijos. Deus abençoe vocês. Tchau, tchau. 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 Tchau.